Essa é uma Ranger 2.5, 2.8 2005, 2.8 Power Stroke. E como prometido, hoje fizemos um teste na tração dela para mostrar para vocês o barulho que está fazendo na tração. O barulho que vocês vão ver é o barulho da corrente de transmissão da caixa de acoplamento da tração. É coisa simples de fazer, que vai ter que ser feito. Vou mostrar para vocês aí.